galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar sobre o canal da minha amiga Manu Fraga. Então deixa eu falar aqui pra ela um negócio. Tô falando aqui, gente. Gente, eu acho que ela vai responder. Então a gente tava conversando aqui, ela deu essa ideia da gente falar no canal da outra. Gente, ela vai responder algumas coisas ali que eu tô perguntando. Mas... Tô com soninho que tá de noite aqui. Gente, é que eu não sei explicar muito sobre o canal dela porque não vejo muito o vídeo dela. Aí, ela é minha melhor amiga. Então, eu tô fazendo aqui hoje porque ela deu ideia. Agora. E tá muito fácil de fazer as coisinhas aqui. Então, gente, foi isso. Se você gostou, curta e compartilhem o vídeo. Se você ainda não se inscreve no meu canal, inscreva-se agora. Tchau!